Paraná se destaca na produção de queijo. O concurso vai premiar os melhores produtores do estado. Encontro de agricultores familiares em São José dos Pinhais promove a troca de sementes, inclusive de plantas ameaçadas de extinção. E ainda, Curitiba recebe neste fim de semana festival para cervejeiros, com mais de 300 rótulos. Paraná se destaca na produção artesanal da bebida, com mais de 140 fábricas. E no litoral, em Paranaguá, vai ter a primeira festa do marisco até domingo. Isso e muito mais você vê a partir de agora. Fique com a gente, fique bem informado. Paraná em Pauta está no ar. Olá, boa noite. Seja muito bem-vindo. O estado do Paraná é um grande produtor de queijos. Para valorizar e divulgar esses produtos, foi lançado o Prêmio Queijos do Paraná. A premiação é uma iniciativa do sistema FAEP-SEBRAE, Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná e Sindileite. As inscrições podem ser feitas até o dia 1º de março de 2023. A primeira edição do Prêmio Queijos do Paraná está dividida em 19 categorias para produtores artesanais e industriais. É uma verdadeira vitrine para mostrar a variedade e qualidade dos produtos paranaenses a toda a população. O consumidor precisa conhecer com mais detalhes os queijos produzidos no Paraná. E nós não precisamos comprar queijos da Argentina, do Uruguai ou de outros países, porque nós já produzimos aqui no Paraná queijos de excelente qualidade. Além dos queijos finos todos, o Paraná se destaca por ser o estado maior produtor de mussarela do país, né? Nós temos aqui empresas multinacionais que produzem e exportam a nossa produção pela qualidade dos seus produtos. O Paraná é o segundo maior produtor de leite do país. A produção está presente em quase todos os municípios do estado e diariamente mais de 5 milhões de litros de leite são destinados à fabricação de queijos, produto que traz valor para quem produz e também muito sabor à mesa de quem consome. A região sudoeste do Paraná é a maior produtora de leite no estado, com a fabricação de queijos de excelência que tem até reconhecimento internacional. Primeiramente, a gente viu a necessidade de buscar conhecimento, então a gente teve uma formação dentro da UTFPR, onde surgiu também a associação, né? Hoje é a ProSud. Então essa associação ela surgiu dentro da UTFPR, com vários parceiros, e aonde que a gente tem como foco principal buscar sempre conhecimento, ter uma qualidade em primeiro lugar no produto. E hoje, felizmente, o Sudoeste já tem um destaque, não só a nível da região, como do Paraná, mas como no Brasil, como produção de queijos com medalhas já. A fabricação de queijos é a oportunidade de apresentar novas formas de melhorar a renda e qualidade de vida do agricultor. Para isso, é preciso alinhar excelência e inovação. O prêmio é uma maneira de reconhecer a importância que o setor tem. Depois que encerrar os premiados, a gente quer proporcionar também que eles vão no mercado internacional fazer a participação nos concursos internacionais, porque nós temos um contingente de mão de obra especializada. Aqui nós temos muita propriedade que é familiar e que tem feito a diferença. Nós temos já queijo bom no Paraná. Agora eu vejo que nós precisamos divulgá-los mais, porque mais divulgação significa mais consumo, mais renda para o pequeno e médio produtor. É uma atividade que historicamente ajudou a segurar o pequeno produtor no campo e que tem ganho uma escala cada vez mais importante na balança comercial, cada vez mais importante na economia dos municípios, do estado. Uma mesa repleta de queijos é de dar água na boca e cada queijo tem um sabor único que encanta. O queijo artesanal do Sudoeste, o principal fator que diferencia é o sabor. Hoje a gente percebe que o cliente ele vem buscando por esses produtos diferenciados e com sabor agregado. No site que aparece aí na tela, você pode ler o regulamento completo do prêmio e fazer a inscrição. O prazo vai até 1º de março do ano que vem. A avaliação e a premiação estão marcadas para o dia 1º de junho.
encontro para troca de sementes, muitas delas com risco de extinção. Esse é um dos momentos da Festa Regional de Sementes Crioulas, feita pela União de Agricultores Familiares e algumas instituições parceiras em São José dos Pinhais, na região metropolitana de Curitiba. Nos próximos dias 3 e 4 de setembro, São José dos Pinhais vai receber a 8ª Festa Regional de Sementes Crioulas. O evento reúne agricultores familiares que cultivam sementes sem nenhum tipo de modificação genética ou uso de defensivo agrícola. O tema da festa deste ano será da polinização às sementes, para lembrar da importância das abelhas na agroecologia. Também é importante porque é um espaço onde o agricultor orgânico pode adquirir as suas sementes de hortaliças. Então, muitos hoje ainda compram semente convencional, mas então, nas festas, tem essa oportunidade de adquirir as suas sementes para a sua produção, para as feiras, para a merenda escolar e assim por diante. A realização da festa tem contribuído para o resgate de variedades de sementes antes consideradas quase extintas por produtores de alguma região do estado. É um trabalho de solidariedade com apoio financeiro de amigos da Suíça que defende os oprimidos dessa terra, tanto pessoas humanas, né, os pobres do Brasil, como também a natureza, que também sofre muitos ataques à soberania do agricultor e também à soberania da mãe terra. O primeiro dia do evento será dedicado à meliponicultura, que é a criação das abelhas sem ferrão. Já no dia 4 de setembro, haverá o compartilhamento e mostra das sementes crioulas. A Prefeitura de Laranjeiras do Sul está com concurso público aberto. São mais de 100 vagas para profissionais de nível fundamental, médio e superior. Os salários variam de R$ 1.000 a R$ 14.000 reais. As inscrições vão até o dia 6 de setembro e podem ser feitas pelo site que aparece aí na tela. A taxa de inscrição varia de R$ 60 a R$ 160, dependendo do cargo. E o projeto Justiça no Bairro, em Ponta Grossa, vai até amanhã. A iniciativa do Tribunal de Justiça do Paraná facilita o acesso da população aos serviços do Judiciário. Soriane ficou sabendo dos serviços oferecidos no programa Justiça no Bairro, separou os documentos necessários e foi em busca de fazer o RG da filha de 4 anos. Muita gente às vezes não tem oportunidade de ir até o posto e aqui a facilidade ajudou bastante. A Polícia Civil do Paraná também está presente na iniciativa com a emissão de RG, que é um dos serviços mais procurados e de fácil acesso. A pessoa tem que comparecer com a certidão, né, de nascimento ou conforme a situação civil dela, né, de casamento ou se tiver divórcio, com a averbação de divórcio, juntamente com o CPF. E se for menor de idade, daí com a mãe também, com um documento de identidade da mãe ou do pai. Também moradora de Ponta Grossa, Nadine aproveitou a oportunidade da oferta dos vários serviços de justiça perto de casa para corrigir o nome da filha na certidão de nascimento e espera sair com tudo resolvido. Além de eu sair daqui já com o nome dela correto na certidão de nascimento, eu já saio aqui com o documentinho dela tudo pronto, tudo resolvido e facilita também no tempo, porque para a gente estar entrando em processo hoje, ele leva em torno de uns 3 meses, mais ou menos, para frente ainda, né? O programa Justiça no Bairro, do Tribunal de Justiça do Paraná, desta vez acontece no Centro Esportivo do Sesc de Ponta Grossa. Nesta sexta e sábado, oferecendo diversos serviços e também a emissão de documentos. É a sua oportunidade de regularizar a situação. E nesta sexta-feira, a programação ainda inclui a realização de um casamento coletivo com quase 200 casais. É para oportunizar justamente as famílias mais vulneráveis, porque é gratuito, para que elas possam, então, fazer a sua união. O programa Justiça no Bairro leva diversos serviços gratuitos à comunidade, como divórcio consensual, audiência de perícia, confecção de carteira de identidade e de trabalho. O programa ainda passará por várias outras cidades do estado, descentralizando o atendimento para quem mais precisa. Nós temos agora vários eventos ainda. Nós temos evento agora em novembro, Londrina, Apucarana, temos
também aquelas cidades menores que ficam em torno, Ibiporã, toda aquela região, nós vamos atender. E o ano que vem, nós já temos um calendário bem, um cronograma bem grande para o atendimento em todo o Paraná. O principal objetivo é levar ações de cidadania para perto das pessoas. E a audiência de curatela, que é a nomeação de um guardião para administrar os bens de outra pessoa, devido à idade avançada ou às limitações físicas, é um serviço muito importante para a vida de todos. Cada vez mais as pessoas começam a entender a importância disso. As necessidades também são um outro fator que faz as pessoas procurarem os processos de curatela para que ela tenha condições de ser representada, recebimento de benefícios previdenciários ou até mesmo para representação civil em outros atos da vida cotidiana, compra e venda de um imóvel, levantamento de um dinheiro de uma conta bancária que precisa de ter condições a pessoa de levantar por si e não tendo, ela teria que ter alguém para representá-la. As cervejas artesanais têm agradado cada vez mais pessoas e o resultado é que o mercado da bebida está crescendo. Só no Paraná, são mais de 140 fábricas. O Tiago é gerente desta cervejaria em Curitiba. O empreendimento foi criado em 2007 e começou sem clientes. 15 anos depois, o projeto cresceu e atende cerca de 50 estabelecimentos, dentre bares, restaurantes e até supermercados. A gente tem cerveja da Pilsen, que é a mais clássica, né, a mais comum, ó, do maior gosto do brasileiro. Hoje em dia as IPAs também, cervejas mais lupuladas, mais amargas, caíram no gosto do público, então é uma demanda grande que tem o pessoal agora por IPA, mas temos cerveja de trigo, cerveja escura, cervejas para inverno, cerveja para verão, cervejas mais amargas, menos amargas, mais lupuladas, mais maltadas, a variedade é bem grande. E para aumentar a quantidade de clientes, vale até inovar. A empresa resolveu desenvolver um espumante de cerveja. Ela é uma cerveja que passou por uma segunda refermentação numa vinícola com adição do fermento de champanhe. É o que a gente chama de cerveja champenoise. E ela realmente passou por todo o processo champenoise. Desde a adição do fermento, a refermentação, a parte do degorgement, que é o giro da garrafa, retirada desse fermento, e aí sim ela voltou para a gente aqui para a gente poder comercializar essa cerveja. Segundo o Ministério da Agricultura, o Paraná é o terceiro estado do Brasil com a maior quantidade de cervejarias por habitantes. E muitas delas produzem cerveja assim, de maneira artesanal, um mercado que está em constante crescimento. Desde 2017, o número de cervejarias no Paraná cresceu 117%, acima do registrado em todo o Brasil, que teve 103% de alta. O estado é o quinto do país que tem a maior quantidade de cervejarias, atrás de São Paulo, Rio Grande do Sul, Minas Gerais e Santa Catarina. São 146 fábricas de cerveja em todo o Paraná. O Iron criou esta cervejaria em 2016 e tem vivenciado o crescimento do setor. O mercado continua em expansão. Nós tínhamos em 2010 aproximadamente 114 cervejarias no Brasil. Em 2020, que é o último censo do Ministério da Agricultura, nós tínhamos 1.380 cervejarias, né? A expectativa é que agora, no final de 2022, o mercado termine com 2.000 cervejarias em funcionamento no Brasil. Então, é um mercado que só cresce, o consumidor cada vez mais está aprendendo a gostar de cerveja artesanal. Então, 10, 15 anos atrás você, né, não ouvia falar de IPAs ou de VITs. Hoje o mercado já entende isso, o consumidor, né, mediano já entende o que, que é. Então é um mercado que a gente acredita muito. Mesmo com a alta no número de fábricas, a pandemia de Covid-19 prejudicou bastante o setor de cervejarias. Mesmo assim, o Iron garante que a expectativa é que, com a retomada, o setor siga em crescimento. O mercado de cervejas artesanais, ele respira muito melhor no segundo semestre do que no primeiro, né? Depois que passa essa onda de frio, o mercado começa a aquecer. Então, agora, setembro, outubro para frente, começa a melhor parte do ano para os cervejeiros artesanais. A pandemia melhorou, as pessoas estão saindo. Agradecemos todos os consumidores que vão aos supermercados, aos bares e escolhem uma cerveja artesanal. Continuem assim, é o que a gente espera, né? Você conhece o seu cervejeiro, você conhece a história da cervejaria perto da sua casa, ao contrário de grandes marcas, né? Então, essa parte agora do ano, com Copa, etc., sempre é bom para a gente.
E a gente continua falando sobre cerveja artesanal, porque neste fim de semana vai ter um evento com mais de 300 rótulos, gastronomia e muita música aqui em Curitiba. Então eu recebo o Everton Delfino, que é da organização do evento. Oi, Everton, boa noite. Boa noite, Lisa. Tudo bem? Conta pra gente, é a quinta edição do evento. O que vai ter? A quinta edição. São 44 cervejarias do Paraná, mais de 300 rótulos, para enaltecer a cultura cervejeira local. Então, nós temos, todas as cervejarias são associadas à Procerva, que é a Associação dos Cervejeiros, das Microcervejarias do Paraná. E lá é para trazer ao público justamente o contato com as cervejarias, com os cervejeiros, e cada vez mais aumentar a proximidade das cervejarias com o público. E é um evento para quem entende de cerveja ou não? As pessoas que não entendem também é bacana, e até para conhecer? Principalmente por esse motivo, conhecimento. Como as cervejarias estão lá com os cervejeiros, é o momento ideal para se conversar sobre cerveja e entender junto com o cervejeiro que fez a produção. Ele está ali para justamente explicar tudo isso. E aí vai ter também gastronomia. Vai ter aquela coisa assim de você combinar determinada comida com determinado tipo de cerveja, como acontece nos vinhos? Sim, vai ter a harmonização, né? Casa muito bem cerveja com vários tipos de alimentos que vão ter ali. A gastronomia está muito envolvida com a cerveja também cada vez mais. Então, terão, inclusive, oficinas de harmonização com as pessoas que estão presentes, poderão participar de oficinas e entender como harmonizar os alimentos com a cerveja e assim como o vinho, que já é bem difundido, né? E fala um pouquinho dos tipos de cerveja que tem. Eu conheço pouco. Tem a Pilsen, IPA, mas tem uma variedade maior, né? Tem uma miríade enorme. Pilsen é o que todo mundo conhece desde sempre. As IPAs começaram a ter uma crescente muito grande nos últimos anos, mas a gente está falando de mais de 100 estilos de cerveja. Então, hoje em dia, nós temos uma liberdade de trabalhar com stouts, que são cervejas escuras, torradas, com malte mais torrado, que traz café, chocolate, traz outras nuances. Nós temos a possibilidade de colocar frutas nas cervejas. Então, tem cervejas que são ácidas, elas são azedas por natureza. Coloca-se fruta para deixá-la um sabor mais agradável da fruta, combinações... E inúmeras combinações. Hoje em dia a gente não está só nas Pilsens e IPAs. Né? Que bacana. E onde vai ser o evento? O evento é no Jockey Club, no espaço aberto, onde, na entrada do Jockey, no espaço todo aberto ali. E é gratuito? Tem que pagar a entrada? Tem que se inscrever para a oficina? As oficinas são abertas ao público. O acesso ao evento tem a entrada, custa R$ 44,00 para o final de semana todo, para sexta, sábado e domingo, desculpa. Mas tem a meia entrada com 1 quilo de alimento, que será doado para a APAE. E tem, todo mundo pode entrar, criança pode ir também? Criança acompanhada dos pais, a bebida alcoólica para maiores de 18 anos, é bom reforçar. E os ingressos são vendidos pelo aplicativo iPay. Na hora vai ter também? Na hora tem bilheteria também. E quantas bandas vão ter também para animar lá? São 18 horas de música ao todo, dentro de sábado e domingo. Então são mais de 10 bandas que vão acontecer por dia. Que são bacana. Dois palcos com música... Como o espaço é muito grande, então foram separados em dois palcos, principal e um palco para cervejarias. Ah, que bacana. Então vai ter festa o dia inteiro? O dia todo. Que bacana. São esperadas quantas pessoas? A estimativa é de 10 mil pessoas por dia. Por dia? Por dia. A última edição teve a participação de 8 mil pessoas no sábado e 7 mil pessoas no domingo. Como todo mundo está com sede de evento, né? Então esperam 10 mil pessoas. Ok, então obrigada, boa sorte, bom evento. Obrigado. E chegou a hora da previsão do tempo para amanhã. O sábado segue com instabilidade na maior parte do Paraná. Vamos dar uma olhada no nosso mapa. Tem previsão de chuva em praticamente todas as regiões paranaenses. E isso acontece por causa do avanço do sistema frontal sobre o estado. E como o sol não aparece muito ao longo do dia, também não vai esquentar muito. E à noite vai esfriar bastante, principalmente na metade sul. Vamos dar uma olhadinha nas temperaturas em algumas cidades aqui do estado. Olha só, Guaratuba no litoral mínima de 13, a máxima não deve passar de 17. Maringá mínima de 17, máxima 24. E em Prudentópolis mínima de 11, máxima 19 graus amanhã. Araruna mínima de 15, máxima 23 graus. Venceslau Brás mínima de 14, máxima 23. E aqui em Curitiba mínima de 9, a máxima deve chegar aos 16 graus amanhã. E sexta-feira é dia de conferir a nossa agenda cultural. E
E quem traz as atrações é o Vinícius Carrasco. Então vamos conversar com ele. Vini, quais as sugestões para o fim de semana? Olá, Gisaia, a todos. O que não faltam são opções de cultura e lazer, viu? A gente começa trazendo atrações para toda a família, em especial para os pequenos. Aqui em Curitiba, o espetáculo infantil Passarinhos reúne música ao vivo, teatro de sombras e teatro de bonecos, com personagens da cultura popular. Amanhã e domingo, no Teatro Regina Vogue. Os ingressos devem ser retirados uma hora antes, na bilheteria ou pela plataforma Simpla. O Circo de Curiosidades do Dr. Lau encerra este fim de semana as 20 apresentações gratuitas por parques e praças de Curitiba. A montagem é o primeiro espetáculo de rua da companhia paranaense Vigor Mortis, que completa 20 anos. Amanhã recebe o espetáculo a Regional do Cajuru, às 14h30, o Passeio Público, às 6h, o Parque Barigui, às 18h30 e, domingo, a trupe volta ao Passeio Público, às 16h. No site da companhia você encontra todos os detalhes. E ainda dá tempo para a criançada curtir a quarta mostra Paraná de Teatro de Bonecos, que vai até domingo. Ao longo de 15 dias, foram mais de 50 ações culturais e 19 espetáculos em 10 regionais daqui da capital. É só se programar pelo site da Associação Paranaense de Teatro de Bonecos. Começa amanhã e segue até 24 de setembro a mostra Contos por Todos os Cantos, também em Curitiba. Contações de histórias, espetáculos narrativos, performances literárias e musicais, intervenções urbanas com bicicletas, apresentações de slam, poesia, adivinhas, trava-línguas, improvisações e oficinas estão na programação que está disponível no site da mostra. E começa hoje, vai até 11 de setembro, a 10ª edição do Mia Cara, Festival de Cultura Italiana, que conta com mais de 20 eventos na capital e em Colombo, na região metropolitana. Eu trago um recado especial do Ricardo Trento, produtor do festival. Olha só. Nessa edição a gente tem uma programação muito rica, com muitas atividades artísticas, culturais, né, artísticas e culturais e também desportivas, né? Então, para todos os públicos, e eu quero deixar esse convite para que as pessoas possam participar dessas grandes atividades que a gente está trazendo nessa semana, nesses 10 dias praticamente de festival Mia Cara, da cultura italiana, um recorte para a população se aproximar mais dessa italianidade, para os amantes, para os descendentes de italianos, para os amantes da cultura italiana. É uma oportunidade da gente poder encostar no que a Itália tem sempre de riqueza artística e cultural para a gente e para o resto do mundo, né? Um piccolo paese, como se fale, mas com, como a gente fala, né? Mas com grande contribuição para o mundo. Feito o convite. E reforçando, durante 10 dias o festival traz cinema, teatro, danças folclóricas, apresentações musicais, exposições, ações de gastronomia, esporte e a iluminação de pontos turísticos. Informações no site oficial do festival. E agora o interior. Termina amanhã a itinerância por 18 cidades do show Tom Brasil Canta a Moda Brasileira, que traz a viola caipira, as canções do rádio, de grandes compositores da MPB e músicas autorais do próprio Tom Brasil. A última apresentação pelo Circuito Cultural do SESI será em Arapongas. Detalhes no site do SESI. E que tal a sétima arte? O primeiro Boitatá Festival Paranaense Itinerante de Cinema de Horror é realizado em 4 cidades do interior e do litoral do Paraná. Até 30 de outubro, o festival percorre Rolândia, União da Vitória, Matinhos e, neste fim de semana, chega ao Parque de Exposições de Marechal Cândido Rondon. A entrada é gratuita e a programação completa pode ser conferida no site do festival. E olha só, no Identidade Paraná de hoje, às 21h, você também fica por dentro da 3ª edição da Festa Literária de Morretes, a FLIMO. Eu trago todos os detalhes da programação, que vai até domingo, e além de literatura, tem diferentes linguagens artísticas. Música, teatro, contação de histórias, saberes tradicionais, oficinas e debates. E claro, a gente não podia deixar de destacar a programação especial aqui da capital em homenagem ao bicentenário da independência, que já começou
e conta com diversas atrações. Amanhã, a Camerata Antíqua de Curitiba se apresenta na Capela Santa Maria. No dia 6, véspera do feriado, é a vez da Assembly Música Barroca Curitiba resgatar composições dos séculos 17 e 18 na Capela dos Fundadores, no Memorial de Curitiba, no Centro Histórico. A celebração também estará nas telas dos cinemas. A Viagem de Pedro, que tem o Imperador Dom Pedro I como personagem central, está em cartaz no Cine Passeio. E amanhã tem sessão especial com a participação da diretora Laís Bodansky. Já na quarta, feriado de 7 de setembro, o filme é exibido no cinema digital do Teatro da Vila, na SIC. A entrada é gratuita. Toda a programação em comemoração aos 200 anos da independência aqui na capital pode ser conferida no site da Fundação Cultural de Curitiba. O rádio também celebra aniversário em 2022. São 100 anos no país e, em homenagem, será lançado na Cinemateca de Curitiba na próxima terça, dia 6 de setembro, o documentário Rádio Educativa do Paraná, que apresenta o olhar de pessoas que ajudaram a construir a emissora ao longo dos seus quase 70 anos de história. A obra pode ser vista de graça até 11 de setembro. Informações no site da Fundação Cultural de Curitiba. E tem também comemoração dos 50 anos do Teatro Paiol, com um especial show do Zé Cabaleiro e Carlos Careca. Como o Paiol está em reformas, o show será realizado aqui no Canal da Música. Isso mesmo. Amanhã, às 8 da noite, o grande auditório recebe essas duas feras da música. Eu fico por aqui. Aproveitem as nossas dicas e um ótimo fim de semana. Xizá. Obrigada, Vini. E está rolando em Paranaguá a primeira festa do marisco. O evento reúne pratos caiçaras preparados pelas comunidades pesqueiras lá do litoral. A festa vai até o dia 11 de setembro no complexo turístico Mega Rossio. Essa é a primeira edição da festa do marisco. O pessoal vai poder escolher a barraca onde quer consumir, né, as mesinhas, sempre uma programação artística. A gente vai transmitir alguns jogos de futebol que vão passar aí da Libertadores, de algumas outras competições. E todo mundo muito bem-vindo no Mega Rossio aí para prestigiar nossas comunidades pesqueiras. Durante o evento gastronômico, além de degustar pratos à base do marisco, a população poderá apoiar a cultura local. Artistas de Paranaguá irão se apresentar durante a primeira edição da Festa do Marisco. Fica o nosso convite aí para conhecer o Mega Rossio. Agora o pessoal já está mais íntimo do espaço, já está conhecendo melhor. Vamos lá, vamos prestigiar a comunidade pesqueira. Os preparos são incríveis, tem risoto, lasanha, tudo com as iguarias. E a gente aguarda vocês lá para prestigiar a comunidade pesqueira, fomentar o nosso turismo, fomentar também a nossa cultura, porque a gente está aí tratando da pesca artesanal e acho que isso é muito importante para a gente. E hoje o Paraná em Pauta fica por aqui. Amanhã você já sabe, a gente tem um novo encontro às 6:30 da tarde com as principais notícias do nosso estado. Uma boa noite, fiquem bem, até amanhã. Tchau!